Bom, eu estou ao lado do Felipe Guimarães, piloto da Fórmula 3 sul-americana, da Fórmula 3 inglesa também, né, Felipe? É isso aí. E eu estou no carro dele, ele me deu uma caixinha aqui para mostrar um pouquinho do funcionamento do carro dele, aqui da Fórmula 3, nós estamos em Interlagos. Primeira coisa, o piloto para entrar tem que tirar o volante. Aí chegou dentro, tem que conectar. Não é difícil, né? Só tem que apertar aqui, puxar aqui, encaixar. Tá bem firme. É, tem que ver se tá bem encaixado, porque às vezes se não tiver, são dois cliques. Tá. O segundo clique, aí tá bem travado. Tá. O piloto, quer dizer, eu tenho 1,74m, o Felipe é um pouquinho mais baixo, né? 1,70m. A pedaleira aqui, né? O piloto fica bem apertado aqui dentro. Agora, aqui no teu painel, não é um carro de Fórmula 1, tem um monte de funções, mas você tem algumas funções importantes aqui, né? Explica um pouquinho. Bom, as básicas são o giro, né? A marcha que tá, as luzes do giro, o tempo e o trecho. Tá. Né? Essa é a página que eu deixo sempre, que a gente sempre usa. Segunda página, nós temos aqui do freio, se você apertar o freio, aperta o freio do meio, você vê. Que é o balanço de freio dianteiro e traseiro. Tá, né, aqui em cima, dianteiro, aqui. E você tem essa regulagem aqui dentro. Eu tenho essa regulagem aqui. Aí vai da tua sensibilidade saber como é que o carro está se comportando, consumo de pneu, como é que está o pneu também. Exatamente. Tá. Se tiver muito na frente, travando muito o pneu, a gente volta um pouco, né? Mas o ideal é sempre deixar um pouco mais na frente possível. Você tem um aproveitamento melhor do freio. Claro. Aí, o resto aqui, terceira página, temperatura da água, o óleo, né? Temperatura da água, o limite bom, o ideal é o quê? Mais ou menos 59 graus ali, 60. Tá. Para esse carro. Vai até um pouco mais, né? Uhum. Os carros de Fórmula 1, de Fórmula Indy, tem a embreagem no volante, essa aqui é uma embreagem convencional. É a embreagem no pé. Onde a gente usa só para sair. Só para largar. Só para sair aqui do box. Para largar a gente não usa. Os engates do carro, tem alguma manha? Como é que é? Não, é sequencial, câmbio sequencial de 5 marchas. Para passar a marcha, em vez de a gente usar a embreagem, né? Qualquer carro, a gente aperta o power shift, que fica aqui atrás, né, atrás do volante. Ou seja, junto, né, com o power shift você vai trocar a marcha. Vai trocar a marcha como se fosse um limitador do motor, que ajuda a passar a marcha mais fácil. Então você vai trocar, sempre aqui. Sempre aí no power shift. E aí, pra frente você. Pra reduzir você não precisa. Pra reduzir não. Entra fácil, só se frear pra banda, as marchas entra fácil. Tá. Comunicação de rádio também. Comunicação de rádio. E aí, como eu falei do freio, a gente tem aqui a ignição, liga aqui, o extintor, caso tenha fogo, alguma coisa se tem como acionar aqui. Pressiona. Isso aqui é o sensor do lambda, onde fala o consumo ali, se você está entrando no combustível ou não, e você consegue regular aqui como se fosse uma agulha do kart, para dar mais ou menos combustível. Aqui dentro do carro você consegue controlar. E isso aqui que é o mais legal. Isso aqui, ó, é o freio de mão. Ou seja, como aqui em Interlagos é uma pista que não é plana, você segura ali e você usa também para largar. Ou seja, você freou, segurou. Você tem que pensar. E aí você deixa mais ou menos acionado a embreagem ali, o carro para sair, segura ali. Na hora que apagar a luz, você solta. Você tem uma largada excepcional. Esse carro tem quantos cavalos? 260 cavalos. É a mais rápida da Fórmula 3 inglesa? 260 cavalos. Diferente a aerodinâmica, mas é um carro novo. É um carro novo, o último que lançou. Desenvolvimento deles é livre, ou seja, eles podem desenvolver bastante coisa. 220 cavalos. Bom, o Felipe já me deu algumas dicas. Vamos ver se numa próxima ocasião ele dá uma breve.